Olá amigos, tudo bem? Espero que sim. Bem-vindos a mais um vídeo do canal. O meu nome é Miguel e sou um super fã do Brasil. É isso mesmo, galera, e hoje estou aqui com mais um super vídeo do canal do Juliano Gilberto. É isso mesmo, não se esqueçam que o link para o vídeo original, para o canal dele, está aí na descrição deste vídeo. É o primeiro link que você vai encontrar aí quando abrir a descrição deste vídeo, ok? Por isso, passe por lá e dê já uma força no canal do Juliano Gilberto, esse jovem que tem colocado aí grandes notícias sobre grandes coisas do Brasil. E hoje vamos mais uma vez reagir aí a um vídeo do canal dele, pois eu tinha reagido a outro aí há uns dias atrás, e muita gente me veio pedir para eu reagir a este em particular. Então, TV norte-americana desesperada com o cultivo de soja brasileiro. É isso mesmo, galera. Vamos então ouvir essa notícia e falar um pouco acerca disso. Bora? Então é isso, galera. Não se esqueça, inscreva-se no canal, deixa o like, deixa a sua sugestão, passe lá pelo Instagram. Já atingimos a meta dos 700 seguidores lá no Instagram, pertença também, e deixe por lá as suas sugestões, pois é muito mais fácil eu ver e clicar nos links e já ficar guardado no meu celular, ok? Então faça esse favor, ajude-nos a crescer também por ali, e claro, agora sim, vamos ver então o vídeo da TV norte-americana desesperada com o cultivo de soja brasileiro do canal Juliano Gilberto. Bora lá! Fala galera do canal, me chamo Julien e o vídeo hoje é extremamente interessante. Os americanos vieram até aqui o Brasil para ver o cultivo da soja, para recolher informações e levar para lá, porque eles estavam assim, sem saber o que o Brasil estava fazendo, estava dando tão certo. O vídeo é esse, então já deixe seu like, inscreva-se no nosso canal para ajudar na divulgação e valeu! Versus that are in the market, we have got to keep moving forward. We're behind and we need to get ahead again. Hello and welcome to this edition of The State of Soy. I'm Aaron Putzi. You can't have a conversation right now about soybeans without the topic of Brazil coming up. And a couple of soybean farmer leaders recently traveled to Brazil to see firsthand what's going on in that country. And we know it's a mover. I'm visiting with Suzanne Sherburn, ISA president, and Randy Miller, media past president of ISA. So you were in Brazil. A headline or two from your time there in the country that your fellow Iowa soybean farmers would find of interest. Suzanne, you first. Contrary to popular belief, they are creating more land. More land for soybeans, corn, cover crops, et cetera. And that's about a 2 to 3 year process going from what, grazing land into soybean production? It goes from cerrado, where they clear it, to grazing, you are correct on that, and then they start the row crop process. Wow. And Randy, it doesn't, I mean, it's always grow time there. Yes, they've got three crops a year they can grow, starting with a soybean crop, transitioning to a corn crop, and then to a cover crop that they can graze. So they are continually producing a crop down there. There's no off time. And you visited Brazil for the primary purpose of really sizing up the competition, right? And then being able to bring back the information as you continue to lead the soybean organization forward. What are some topics that, as you spent time in Brazil, that you looked at, Randy, and said, okay, that's something that the soybean industry here in Iowa or the U.S. needs to really look at closely, because that's really going to impact our bottom line as Iowa soybean farmers? I would say one of the things is the ability to continue to grow our yields, to produce a crop that's sustainable and of high quality. It'll continue to be an issue. They don't see it as much of an issue as we do, but I think we're light years ahead as far as sustainability and the way we raise crops. Brazil's doing a really good job of promoting that the farmers are the answer to environmental concerns and issues. They've taken on the stance that we are the answer. We are how Brazil is going to move forward in sustainability, in the whole climate issues. They are the answer. And you got to give them credit for that. And the area we went into is in the northeast quadrant of Brazil. And they just started clearing this land in, what, 77 approximately? Yeah. And so they're watching what has happened in the southern part of Brazil. They're watching us what happened in the U.S. and they're taking away from that, so they get it right this first time. So they're learning and they can just move it that much quicker based on what they see is happening. Absolutely. And applying it there locally. Yep. What is something, Suzanne, that you look to from your vantage point as an Iowa farmer and a soybean leader,
something that the industry here close to home really needs to hone in and look at to perhaps remain competitive in this global marketplace given the rise of Brazil? Well, right now, I'm afraid to say we aren't a step ahead. I believe that we are a step behind. Brazil has figured out on the carbon intensity score how to promote their products above and beyond the United States. We need to work on getting our carbon intensity scores lowered. In Brazil, they talked about no-till. Well, one thing I noticed, and I think you noticed as well, Randy, in Basales, which is a 250,000 population city, and it's the headquarters for this region for agriculture, we did not see tillage equipment at all. None. So, you know, when they talk about no-tilling in Brazil, they're serious. So we planters, did not tractors, see it. And combines. That's pretty exactly much sprayers. Right. We hear a lot about the infrastructural advantage here in the U.S. True? Very much so. The ability that we have to get a crop from the field to the end user is a matter of weeks. It's a matter of months there. Mm-hmm. The amount of time and the cost that is associated with getting that crop. But of course, that may be changing too with investments of China in the infrastructure. Yes. Absolutely. At the local level, you have to remember some of these farmers, their land is 150, 200 miles away from the cities, the towns, the Cargills of the world that where they are delivering. So I spoke to one farmer who she drives 150 miles to get her crop from her farm to the Cargill plant. The first half of it is all dirt roads. I wouldn't call them gravel roads. That her and her neighbors built. And then the last portion of it is cement, but it is nasty. It's not smooth. It takes a big wear and tear on their equipment, no doubt. That is a challenge yet, but we have large amounts of investment that are improving the rail. Meus amigos, é isso que eu já vos disse logo do início do canal. Brasil tem grande potencial para se tornar aí a maior potência aí do mundo, em, pelo menos em agricultura e carnes, agropecuária. Só que é assim, meus amigos, eu acho que aqui os americanos, para além de falarem, para mim, no meu ponto de vista, atenção, eu não estou no Brasil, nem estou a defender brasileiros nem americanos, mas eu acho que eles aqui estão, eu sei que provavelmente é longe para ir levar as coisas aos portos e isso para fazer exportação para outros países, mas na América passa-se a mesma coisa, eles aí estão a minimizar e claro, eles estão a falar das estradas de terra e de cimento que ela falou, eu não sei se são cimento, se são de concreto ou se são de alcatrão, da estrutura mesmo das estradas normais. Mas é assim, eu acho que é assim, deveria, claro, e eu penso que a longo prazo irá acontecer, claro, haver melhores infraestruturas, mesmo nas estradas, nisso, após longo período de lucros, provavelmente até os próprios donos dos terrenos têm o grande prazer de construírem estradas nesses locais para, poderem enviar mais rápido ali os seus produtos e também talvez linhas de ferro, não sei, caminhos de ferro para o trem, para poderem escoar com mais facilidade também cereais e outras coisas mais. Meus amigos, eu só vejo vantagens, ainda que a América ache que o Brasil está um pouco atrás devido a essa falta de infraestruturas, eu vejo que o Brasil está muito à frente e consegue ultrapassar qualquer incómodo que advenha aí desses pequenos problemas. O brasileiro tem muita capacidade para resolver aí todas essas questões. Pelo menos é isso que eu acho, é o meu ponto de vista, e acho que o Brasil é um país que é em plena ascensão e que muito, muito em breve será uma das maiores, já é uma das maiores, mas será muito perto do top 1 ou mesmo o top 1 das economias mundiais. As well as the ports, we had the opportunity to visit the port in São Luís, and they're
excited the Port Authority is on adding two more grain handling facilities within their port system. So this portion of Brazil is a brand new frontier for soybean and corn production, and they're taking it on and happy with it and just moving forward. I don't think it's one thing that you can lean into. I think it's got to be built upon what we've done in the past, mm-hmm. and we've got to keep looking forward, looking for new markets, new uses, investing in research and infrastructure. We can't just sit back and go, oh, we're the cheapest, we're the best. We've got to do what we've done over the past 30, 40, 50, 60 years and continue to grow. Yes, we cannot rest on our laurels. We're off to a good start, but if we want to get ahead with these new racehorses that are in the market, we have got to keep moving forward. Like Randy said, it's just not one piece of it. It's creating a sustainable product. It is finding our markets and working with our policymakers, because right now we're behind and we need to get ahead again. Well, as you can see, impactful visit to the U.S. soybean industry's number one competitor and the world's number one producer of soybeans, Brazil. A lot to take in, and we encourage you to tune in to iasoybeans.com and also pick up the next edition of the Iowa Soybeans. Então, pelo que essa senhora falou, os Estados Unidos estão um passo atrás do Brasil, mas pode ter certeza que são vários e vários passos, até porque eles não iam assumir publicamente que estão em tamanha desvantagem. E esse tipo de vídeo é muito legal de se assistir, porque nós vemos o quão o Brasil é competitivo nesse mercado. E o quão nós temos ainda a crescer. Porém, mesmo com tudo isso, o Brasil ainda é líder mundial da soja, não apenas pela quantidade. Segundo eles, o Brasil também está à frente, também em níveis tecnológicos e de como ele faz tudo para a soja dar certo aqui no Brasil. Então o vídeo foi esse, espero que tenham gostado. Deixe seu like, inscreva-se no nosso canal para ajudar na divulgação e valeu! Meus amigos, e é isso, o Julian disse basicamente tudo aqui no fim. O Brasil está muito à frente, provavelmente, dos Estados Unidos, tal e qual como eu disse. Falta, se calhar, algumas infraestruturas, mas deixem estar que os Estados Unidos também têm muita estrada de terra, não é só o Brasil. Por isso, meus amigos, eu penso que o Brasil irá continuar aí a dar pano para mangas e continuar aí a ser um marco importante, não só na soja, no milho e em muitas, muitas coisas, como também na carne e outras coisas mais. É isso, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de passar lá pelo canal do Julian, deixar por lá o seu like, eu já deixei. E claro, inscrevam-se no canal, deixem o vosso like e partilhem estes vídeos que são muito bons, são espetaculares. Tanto partilhem o meu como partilhem o do Julian Joubert, porque ele merece bem, faz a pesquisa aqui deste material que é muito, muito bom. Então, até já, beijinho no coração e vemo-nos já a seguir. Bye!